12 de junho é o Dia Estadual de Conscientização da Cardiopatia Congênita, nome dado a distúrbios do coração que surgem ainda durante a gestação. Ao vivo do plenário da ALESE, o repórter Milton Alves Júnior traz mais informações. Muito boa noite, Milton. Boa noite, Acival. Boa noite a todos que nos assistem pela tela da TV ALESE. Pois é, Acival, a cada 1.000 bebês que nascem no Brasil, cerca de 10 já nascem com problemas cardíacos. Para falar sobre o Dia Estadual de Conscientização de Cardiopatia Congênita, nós contamos com a presença aqui da cardiologista pediátrica Geodete Santos. Geodete, boa noite. É um número bem alto, né? A gente se depara com essa representatividade que tem assustado alguns pais, mas é importante já desde o início realizar essas atividades, esses procedimentos de exames, né? Boa noite, Milton. Na verdade, eu sou mais conhecida como Geodete Batista. Veja, eu gostaria de agradecer o convite, honroso, né, de estar aqui falando para os senhores. Hoje, 12 de junho, apesar também o Dia dos Namorados, mas para nós, cardiologistas, é uma data muito significativa, principalmente para nós que lidamos com crianças cardiopatas, né? Então, hoje se comemora o Dia de Conscientização das Cardiopatias Congênitas. A necessidade de se chamar a atenção para essa população de pacientes, porque, como você falou, em cada 1.000, 100, em cada 10, um bebê nasce com algum tipo de problema cardíaco, quer na estrutura, na anatomia, como também na função do coração. Então, a importância do diagnóstico pré-natal, do planejamento para o parto, para os cuidados do período pós-natal, é essencial. E é isso que a gente tem se voltado muito. Doutora, a gente se depara com o Sistema Único de Saúde, que realiza esses exames em vários municípios sergipanos. Nós nos deparamos com uma rede particular que realiza bem essas atividades. Já passou o tempo em que o estado de Sergipe era órfão de profissionais e de estrutura. Hoje as famílias, as mães, elas possuem essa possibilidade de já desde o início, já desde durante o período de gestação, já nos primeiros dias de vida, a criança ter o acolhimento necessário para acompanhar como está o sistema cardíaco da criança, né? Eu diria o seguinte, a rede privada, de um modo geral, ela está protegida. Hoje o ecocardiograma fetal, que é o primeiro check-up que é feito no ser humano, né, para ver o coração do feto, ele é feito após, no segundo trimestre, após o segundo exame morfológico, né? Então, ele hoje é coberto pela rede privada. Porém, há um grande desafio em relação à rede pública. Embora haja uma lei já em vigor, mas, até o momento, esse atendimento precisa ser expandido. A estrutura precisa ser, de fato, ampliada. Principalmente nos serviços públicos que fazem imagem, nos hospitais universitários. Enfim, eu diria que há uma boa perspectiva. Mas, olhando para o passado, eu diria que nós já evoluímos muito. Quando eu comecei a fazer cardiopediatria, não havia cardiopediatria aqui em Sergipe. Nós iniciamos um trabalho juntamente com a equipe cirúrgica, com o Dr. Teles, e foi muito difícil. Foi um grande desafio. E hoje a gente pode colher já alguns frutos, mas assim, nós temos muito ainda a avançar. Porque a gente sabe que essas crianças cardiopatas, a grande maioria delas, mais de 60%, 70%, vai precisar de algum procedimento assim que nascer. E muitos vão precisar de intervenções, quer na hemodinâmica, quer cirúrgica. Então, de um modo geral, eu diria que, sim, Sergipe é um estado pequeno, serve como estado piloto para os projetos, mas que nós estamos avançando. Doutora, existe aquele momento de pânico e de preocupação por parte dos pais quando se depara com um diagnóstico positivo para algum tipo de doença. Mas existe tratamento, existe acompanhamento especializado e que essas crianças elas podem sim desfrutar de uma qualidade de vida melhor a partir daquele momento que se permite, que os pais permitem que a criança receba esse acolhimento especializado. Veja, o impacto da notícia é sempre muito chocante. O casal que está esperando um bebê, ele espera um bebê saudável, sadio.
há todo um preparo para se receber uma criança, né? E de repente vai se fazer um exame que está na rotina pré-natal e se diagnostica um defeito cardíaco. Existem aqueles defeitos mais simples, que se conversa, se orienta, enfim. E os mais complexos também, que são um grande desafio, mas nós não deixamos de assisti-los, de fazermos uma programação, de usar a medicação já no berçário. Nós temos uma estrutura boa neonatal, com as duas maternidades públicas, as duas Lourdes, né? Então, assim, esses bebês estão sendo assistidos, entendeu? Eles estão tendo, na grande maioria, oportunidade para tratamento, ainda no período neonatal ou imediatamente no primeiro ano de vida. Mas essa questão do impacto, ela já foi muito discutida, porque antigamente o diagnóstico era o bebê nasceu, ficou roxinho, morreu. Mas hoje não, hoje com o eco fetal você faz um planejamento, você diagnostica, orienta e planeja. O bebê vai nascer numa unidade terciária com estrutura para criança de alto risco, entendeu? E já em cooperação com o hospital. Por exemplo, nós temos hoje aqui o Hospital do Coração, que opera esses bebês.